Mais uma viagem. Deixa eu arrumar a casa aqui. Nós já vamos abrir o jogo. O aplicativo que eu estou esquecendo. Cadê você, aplicativo? Cadê você? Estamos quase chegando no jogo já, falta pouco. Oh, esqueci de abrir a Steam. Se não tiver a Steam aberta, o jogo não abre, né? Cadê aqui? Steam. Ixi, atualizei um programa aqui, não consigo abrir o aplicativo. Aí foi. Ia ter que começar um novo mesmo, tô vendo que eu vou ter que começar é agora. Caramba, hein? Agora deu mesmo. Agora deu. No servidor 1, né? Que tem mais gente. Você deseja permitir que o jogo verifique automaticamente todas as suas notícias? Permite, claro. Ah, esqueci que eu mudei meu jogo. Eu apertei. Eu desconfigurei todo o meu jogo ontem. Vou conseguir jogar não? Eita, o que que tá acontecendo aí, gente? O que que tá acontecendo aí?
Qual que é o BO? Vou abrir o jogo aqui no off pra mim. Deixa eu abrir ele aqui. Normal, porque eu cliquei numa opção aqui hoje, pra ontem na verdade, né? Pra voltar as opções. E aí, o que que aconteceu? Desconfigurou tudo. Mais uma vez. Eu não corro nada sincronizado com a nuvem. Não tem nada sincronizado com a nuvem. Que erro é esse, gente? Ah, não vou conseguir jogar o truque hoje, então. O que está acontecendo isso? Ver se agora vai. Tá querendo rodar, não? Eu não tenho nada consigo sincronizado com a nuvem, cara. Que estranho. Vamos fazer o seguinte. Vou mudar o jogo. Fazer o quê? Não quer rodar? Geral. Atualização, arquivo, verificar a integridade. Acho que eu vou mudar o jogo, né? Já que não tá dando certo, eu vou mudar o jogo. Como que eu tenho que completar umas missão aí? Vou alterar lá e vou mudar o jogo. É isso que eu vou fazer. Vamos mudar o jogo, vamos mudar o jogo. Vamos mudar o jogo. Pronto. Vamos mudar aqui. Vamos mudar aqui. Infelizmente não rodou o meu Aerotruque, eu vou ter que ver com o tempo. Por que que não quer rodar? Então vamos mudar aqui também.
Não está rodando. Tem que completar o passe de batalha. Espera aí, gente. Bagunçou tudo, velho. Bagunçou tudo. Então vamos embora. Vamos mudar o jogo. Vamos jogar o Realme Royale aqui. Vamos embora. Vamos mudar o jogo, galera. Felizmente não rodou meu Eurotruck e eu não sei o porquê. Tem que ver com o pessoal aí depois que já deve ter passado por isso. A gente descobre, né? E vamos embora. Será que tem vitória? Será que tem vitória ou não? Então, vamos embora, primeira partida, hein? Solo mesmo. Que vamos. Preciso completar o passe de batalha. Aqui ó, tô nível 40. Tô indo pro 47. Quero chegar até os 50. Tem 8. Tem 8. 7 dias pra terminar o passe de batalha. Só daqui 9 horas. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Tentei jogar outro truque, mas não deu. Tem que ver esse problema que tá acontecendo aí, tentar corrigir. Depois. Eu tentei abrir o aplicativo, já deu um BO no aplicativo. Eu ia ter que começar um novo, já vou aproveitar, já vou começar. Não vou nem perder tempo tentar resolver aquilo. E assim segue o barco, né? É ou não é? Já sou a partida.
Já vai começar. Já vai. Já vai. The forgotten idol of Moctezuma. Preciso preparar. Tô meio sem tema, quero preparar umas músicas também pra deixar durante a live, né? You're an ugly one. Deixar umas musiquinhas durante a live aí que ajuda. É bueno. Cai aqui, ó. Opa! Valeu pelo like. Não deu tempo e não consegui ver, cara. Ai, ai, ai. Não era aqui que eu ia cair, era lá. Baú, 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 baú. Ai, peguei a coisa errada, cara. Troquei meu. Tem baú aqui. Tem um cara ali, velho. E eu tô com essa pistolinha aqui só. O cara já tá de sniper, velho. Arminha, pá. Cadê a sniper? Galinha rápida, moço. Vai morrer quatro vezes, tia. Toma. Vai dar trabalho pra mim, isso? Ah, louco, bichinho arisca. Bichinho arisca, tchê. Bichinha rápida, onde ela foi parar lá? Foi vazada. Senta play já. It's an epic. Opa, tá vazio, tá cheio, tá cheio, tá cheio. Onde que tá? Tá longe, cara. Um minuto. Vou fazer. Tentar fazer uma arma aqui, vamos ver se vem uma arma amarela. 58 segundos, vamos ver. Não tem mais pra nada. Using a health potion. Passos.
Vai pegar minha. Vai pegar minha kill não. Pegou minha kill, velho. Não tem vergonha de pegar a kill dos outros não. Pegando aqui o dos outros. Depois nós vamos arrumar aquilo lá, pá. Só terminar aqui, nós vamos arrumar. Ô, Queijão, você vai vir? Vai vir ou não? Restoring some health. Bora, Queijão. A safe já tá vindo já, hein? A safe já tá vindo. Safe não, guys. O guys. Olha o guys. Vou vir aqui, ó. Não tem muito loot, mas eu vou lá. Dá uma passada aqui, né? Quem sabe tem alguém aí. Player. It's an epic. Já tô pegar uma arma que eu não dou bem, né? Cristal. Tem um drop ali, vou marcar aqui, ó. Aqui é um lugar que cai uma certa quantia de gente também. De vez em quando aparece um povo aqui. Ó, vamos voltar. Vamos pra treta. Olha lá, já virou cocô lá, ó. Tá de sniper, velho. Aí eu dancei mesmo. Fiquei parado. Toma cuidado com a cara de sniper lá. Tem um cara de sniper. Thank you.
fazer uns estudos aqui, né? Quando vem rosa, véio, vem tudo rosa. Ah, já sei, vambora. É logo, fi. Ah, esse cara vai me acertar. Vai me acertar. Aí, ó. Ai, caramba. Vou morrer no gás. Using an armor potion. Corre, fi. Ai, caramba, agora eu dancei mesmo. Agora eu tô danado. Tem que vir aqui, ó. Quietinho ainda. Tem que vir quietinho. Tô indo pro lado errado, velho. Tem gente aqui. De vida. 8 player. Sem vida, sem cura. Essa já era, cara. Tivesse tempo de fazer uma cura ali, mas não tem. Posso achar ninguém, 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 ninguém. Ai, sai vazado, deixa aí. Nem me vê. Ai, caramba.
player. Cadê o negócio de construir? Constrói logo, caramba! Using a health potion. Ganha ou perde agora? Restoring armor. Então tá em cima. Mas onde esse cara tá? Ah. Onde esse cara tava, que eu não vi esse cara? Caramba! Cacildes! Essa foi sufoco. Essa foi muito mal, né? Fala a verdade. Ah, perdidão, moço. A ideia do jogo era outra, né? Não vem preparado pra isso, né? Tá me ouvindo? Eita. Eu não abri o Discord, deixa eu abrir o Discord aqui. Agora sim, agora é vitória, hein? Agora é vitória. Fala, Queijão. Fala. Fala, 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 fala. Fala, Queijão. Fala, fala, fala. Fala, Queijão. Você tá na sala comigo. Follow, dá um follow, dá um follow, um follow. Follow me. Dá um follow. Follow meus bons. Esperar a partida começar, né? E vamos embora. Ó, o Queijão agora vai falar.
Vamos, queijão. Hablas comigo, queijão. Minha marca, né? Não sei se ele tá aí. Bora pular então, hein? Você. Muito rápido, meu mouse. Meu mouse tá muito rápido. Por que é que corre, né? Cadê meu companheiro? Você vai me salvar, é isso? É você que tá aí, queijão? Não. O cara saiu vazado aí. Tá revivendo, queijão. Deixa não, entra lá. Tá em cima. Você é o vazado, velho. Using a health potion. Ah, não acredito que você veio pra mim. Oh, meu yes. Mouse não tá bom, long não. Long lost long gun of long leg Johnson. Sei, parece que tá rápido. O cara vazou, hein. Preciso de cura. Tem zero? Nossa, não peguei nem um cristal ainda. Ah, o cara vem vindo aí de novo. Restoring some health. Aê, queijão, aí valeu. Não tem uma cura aí não? Colete, um amarelinho. Ai, que susto, caramba. O que está fazendo? Vem, queijão, vou atacar esse cara. Ainda não. Oh, passei direto. Ai, peguei o negócio errado.
restoring armor. Você já tá destruindo tudo. I'm ready to forge. The fog sets in. Já deixa a arma pra mim, caramba. Não destrói a arma, Queijão. Deixa a arma pra mim. Essa eu não quero, não. Quero a metralhadora que você destruiu, cabeça de melão. Aperta o T pra falar aí. Aqui, ó. Fogo. O cara chegando aí. Olha o cara na forja, Queijão. Vamos lá. Vou reviver o amigo. Opa! Foi seja, ninja. Onde esse cara tá? Ai, a espada! A espada! A espada! Vaza daí, Queijão. Queijão, vai pra outro canto. Não vai aí não, Queijão. Não vai aí não. Vaza. Vaza embora. Vaza embora, Queijão. Vai numa forja me reviver. Vai numa forja. Vaza. Now we ride. Vai no meio. Vai no meio lá, onde eu marquei. Vai lá no meio. Me revive. Revive eu. Põe eu pra nascer de novo. Um ice cream? É, Juninho, de cabeça de melão. Você não baixou esse jogo, né? Você também tá fora de casa, né? O cara tá com a espada. A espada é terrível. De perto é cruel. O feijão tá cheio das... Muda pra falar no jogo depois, Queijão. Será que é a sala, hein? Ah, ele saiu. Fala aí, Queijão, vamos ver. Fala aí. Teu áudio, teu microfone tá mutado, cara. O microfone dele tá mutado. Ó, no Discord teu microfone tá mutado, viu? Não sei porquê, mas tá. Ó, marcou no lugar certo, é onde vai fechar. E aí, Juninho, como é que tu tá? Hoje tem limão, distribuindo limão aí. Fala, Queijão. Pra direita. Direita. Coloca eu primeiro, hein? Aê, garoto! Garoto bonito! Protege aí, hein? Deixa uns kits pra mim aí, pra mim me reviver. Põe pra construir uns kits pra mim lá de vida. Opa!
hoje não. Using a health potion. Restoring armor. Feijão, você tá me ouvindo? Desculpa, não tá, né? Vamos aqui, ó. Vamos lá na marca lá, Queijão. Queijão, põe pra falar no jogo. Ele tá atrás desse bicho. Já muda o jogo pra falar aqui, ô cabeça de melão. Você tem o microfone, tá mutado lá no Discord. Vamos embora. Fez um BO aqui, ó. Queijão, vamos lá na marca já. Onde você tá? Vamos, Queijão. Vambora. Cabeça de melão. O que tá fazendo lá embaixo? Tá parado. Restoring armor. Só para não deixar o kit aqui. Será que é onde tem o telhado amarelo que sai as armas amarelas? Será que é isso? Será que é essa a lógica do jogo? Telhado amarelo, arma amarela? Não, olha lá, saiu roxo, não sei o que tá fazendo lá.
bit dusty, but it'll do. Olha o kit aí, queijão, você não tem? Queijão, kit aí, ó, você não quer? Aqui, ó. Queijão, vamos subir o morro. Vamos subir o morro. Vamos subir o morro, queijão, vem. O que você tá atirando lá? Tem seis, hein, queijão. Queijão. Deve ter visto alguém lá. Se ele correr, o bicho pega. Se ele ficar, o bicho come. Oh, não era isso que eu queria fazer. Restoring armor. Tá aqui, queijão. Já.
Queijão, põe pra falar no jogo. Queijão, põe pra falar no jogo. Você viu, né, pinguim? Oh, pinguim. Juninho, tem até pinguim, né? Cadê o follow? Cadê o follow? Tem um xará teu aqui, ó. Aqui, ó. João JP 1015 aqui, ó. Pistolinha e uma 12. Achar outra arma aqui, ué. Senão como é que faz? Como é que faz? Como pode? Peixe viver fora da lagoa. Tá bom de loot aqui não, hein? Já tem 80 players já. Queria saber onde é que esse povo cai. Thank you.
Mounting up. Mounting up. Cara, tá ruim isso aí. Já tá 60 play já e não tá aqui ainda. Luciano, você não dá. Você tá me escutando, né? Que conforme eu tô falando aqui, você tá me escutando, né? Acha 36 de cristal só? Você não dá. Peguei, não fiz nenhum. Vamos, queijão. Tem 50 play, não achou ninguém ainda. Vamos? Bora? The fog sets in. Vou achar nenhum escudo amarelo pra mim? Using an armor potion. Foi só pedir. Foi só pedir, ele me atendeu. Foi só pedir. Uns cristais. Preciso de um cristais. Verde, nada. Vou lá construir. 90. Vou pegar mais uns kits aqui. Vou pegar mais uns aqui. Júnior, está por aí. Deu 199, fala sério, cara. Espero que venha uma arma amarela.
mortal, hein? 20. A partida aqui tá complicada, hein? Queijão, tem 20 players, só não viu ninguém ainda. Queijão, vambora que vai fechar o negócio aí. Tem a montanha lá, ó. Tem que passar por dentro da montanha. Aqui, ó. Vamos, queijão. Você tá um Zé Lutinho, hein? Só fica pegando loot. Zero do time mesmo, hein, queijão? Ah, doido, moço. Não dá nem tempo pegar, você já pega tudo. Bichinho feio, né? Quer ver? Ele vai querer matar o bicho que tá vindo aí, ó. Guys. Coisa boa aí. Você não quer nada disso aqui? Quando dá essa arma? 300? Não. Essa arma aqui não é melhor que essa tua, não? Morrer que achar alguém também, né? Fala sério, velho. Partida inteira não vi um cara. Zero kill. Isso não é normal. Zero kill até agora. Não é possível um negócio desse.
Non è possibile. Oh, morreu um franguinho ali. Restoring some health. Esse jogo você não pode dar bobeira, né? Deu bobeira, esse cara vem. Restoring armor. Já era. O Mio dançou aqui, né? Cara aqui, queijão. Tem 7, queijão. Vamos ficar no alto que é melhor. 6. Então, com calma, beirando a safe aqui, ó. Quanto menos sobrar, melhor pra nós. Quanto menos sobrar, melhor pra nós. A pezinho, vamos a pezinho, queijão. A pezinho, vamos a pé. Vamos. Desce, cavalinho, desce. Desce, isso, garoto. Ah lá, ó, lá embaixo, lá, ó. Lá naquela casa roxa, lá, ó lá. Olha lá, passou pra lá. Venha, vamos a pé, vamos, vamos. Aí lá. Virou cocó. Pega ele, queijão. O cara viveu? Ei, que queijão, achei que você não ia destruir ele, não. Falta 5, hein, queijão. Ah, aqui embaixo, ó. Queijão, queijão, você não vem de kill de galinha só não, hein, queijão? Os caras devem estar lá, devem estar... Ficar no alto aqui, ó, a visão é melhor. Desce do cavalinho, desce, ó lá. Ó lá. Na outra. Queijão é campeão, moço. Aqui não tem jeito não. Queijão é queijão. Aqui não, aqui não. Queijão é queijão. É queijão. Vai pra cima mesmo. Não tem vez não, o queijão tá na área.
mais rápido que eu, mas... Assim não faz nenhum barulho aqui, ó. Vai quietinho, quietinho. Ó. Quietinho. No barulho. Ó. Quietinho. No barulho. Ah! Tem a nuvem. Vou ela pra fora. Vai, Queijão, escolhe o lugar de você. Escolhe, Queijão. Escolhe onde cair. Marca, vou marcar aqui então. É ali onde que chora, mas não vê. Isso, tá aí. Cai logo aqui em cima. Queijão, você gosta de martelo? Vem cá. Queijão gosta de martelo, eu não gosto. Martelo aqui, Queijão. O que Queijão tá aprontando, hein? Queijão. Found an epic. Pega aí, Queijão, martelo atrás de você, caramba. Now I'm ready for a fight. Ah, ele destrói a arma. Oh, mas é um cabeça de melão mesmo. Não destrói, cabeçudo. Eu dei arma pra ele e destruiu a arma. Ai. Using an armor potion. Cavalo aqui, ó. Aqui, passou pra cá. Aqui dentro, ó. Não destrói a arma, hein? Tem arma ainda também. Tem outra aqui, Queijão. Tem outra aqui, ó. Pulou pra fora. Ah, não tinha arma. Salvou pela bala descarregada. Caramba, esse povo não tem arma, gente. Sem arma, eu tô sem arma ainda, sem metralhadora. Ó. Tem que ir lá construir uma, né? Vai ter jeito. Minuto 24.
4. Vamos lá construir. Epic. É, até que enfim achei uma arma. Olha, caiu um drop ali. É, vou lá buscar, né? Fazer o quê? Fazer o quê? Vou buscar esse dropzinho aqui. Cadê esse cara? Using an armor potion. Para de correr, caramba. Só pra dar trabalho pra gente. The fog sets in. Ia lá no drop, nem fui. Pegar esse aqui, ó. Esse aqui. Esse aqui. Feijão, vambora, pô. Essa arma é ruim. O tempo dela de resposta é muito demorado. Tem que ser tiro certeiro, senão já era. Preciso achar uma arma, cara. Não tô bom de arma, não. Tem uma montanha aqui, ó. Tem que contornar ela. Porque já vai morrer no gás se ficar aí. Se eu acho uma arma aqui. Também que eu tenho que ir lá na forja também, né? Minuto 37, não sei se vai dar tempo não. Amarelinha. Vou trocar nessa. Cinquenta e quatro segundos. Oh, yes. Quer essa arma aí? Long, long, long gun of long leg Johnson. Ah, o gás! Vou morrer! Vou morrer no gás! Ai, vou morrer! Nossa! Um de vida! Ah! Um de vida, queijão! Acabei com meus kits, moço! Restoring armor! Oh, vamos pra forja, vamos aqui.
aqui, ó. Opa, forte. Que isso? Tem cara aqui. Opa, arma amarela aqui. É verde. Bora. Construir aqui primeiro? É, se bem que dá tempo. Tá perto da safe, né? 58 segundos só, só vai dar pra construir kit. Eu acho que aqui é um lugar ruim pra caramba, moço. Eu acho melhor nós ir pra lá, velho. Não, 15 segundos só. E ele foi lá na forja. Tô te esperando aqui no mato. Ah, tem 1:18 pra mim, né? Agora não sei aí. Strike, valeu pelo follow. Olha que bichinho porco, ainda ficou olhando onde cai. Cercado dos dois lados. Pega o kit lá do outro lá, ó. Ai, monta no cavalo, moço. Pega o kit do outro lá, corre. Outro? Vamos, queijão. Pega o kit do outro lá, ó. Lá, ó. Fala, meus bons. Vem cá. Espera aí. Espera. Vamos. Bora pra safe. Restoring armor. Tem 10 vivos, hein?
Ali, tem um cara ali, ó. Ah não, virou conforme. Ele morreu ali. O gás tá chegando. Cadê o queijão? Tomar umas poções aqui, né? Tem poção aí, queijão? Feijão, vem cá. Tem essa, ó. Pega aí, ó. O cara vai vir daqui, ó. Tá vindo, queijão. Tem dois, queijão. Ah. Sem kit. Restoring some health. Você reviver. Cara, só faltou um escudo. Só um escudo faltou. Mas tá bom. Sem escudo. Oi, aí, como é que tá? Caramba. Bora jogar? Só faltou um escudo. Cadê o follow? Follow me.
vi meu nível, hein? Eu não vi meu nível. Eu não vi meu nível lá no passe de batalha, pra ver quanto que eu já tô. Esqueci desse detalhe. Eu não vi o meu nível. Eu não vi. Eu não vi. Eu não vi. Não, não, não. Quantas vitórias nós teve, Kegão? 1 ou 2? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 21. Quantas vitórias, Kegão? Queijão não pode falar. Queijão não pode falar. Queijão não pode falar. Não pode falar. Não pode falar. Queijão, quase vitória, né? Teve duas. Foi duas vitórias? Duque. Esse Duque deve ser duas, né? Ah, agora você tá falando. E aí? Deixa eu mudar as opções aqui. Pronto. Eu tô me escutando aí. Na sala dele. Na sala dele. Não tá no hotel, eu não sou um pisado não. Tem que otimizar. Cadê a sala dele? Qual é a sala que tu tá? Agora sim, Queijão, agora é vitória. Agora sim, Queijão, agora é vitória. Não sei porque que eu tô te escutando, me escutando. Não sei porque que eu tô te escutando. É porque tá me escutando agora? Eu te escuto, eu te escuto e me escuto. Você tá falando no jogo também? Eu te escuto. Não, tô te ouvindo ainda. Tô me ouvindo. Tô te ouvindo e me ouvindo. Oi. Oi. Claro, tô ouvindo. Claro. Tim. Oi. O Queijão quebrou o fone de ouvido dele. Só dá pra ouvir, filho. Só dá pra ouvir o quê? Tô pra entender isso, eu tô entendendo. Então. Vou mudar de sala então. Queijão é todo porco. Vai dar trabalho aqui então. Ah, sei lá, trava muito. Porta voz demais, toda hora porta voz. Põe fone de ouvido no celular que acho que pode dar eco. Vou fazer um desafio pra vocês aí. Desafio? É, pra vocês.
Elsa vai entrar no desafio só. Ele não conseguiu ainda? Não conseguiu nada. Tá estranho esse negócio dele, tá muito estranho. Ele tá conseguindo jogar só offline, online não tá. Eu falei, ah, vou botar desafio aqui, cara. Vou fazer um desafio pra vocês aqui. Aí vocês vão lá. Não tá compatível? Ainda o. Eu vou botar dele. É o. A música dele não abre. Mas aí é no notebook, pô. No teu notebook fica ruim, pô. Tá, já abriu o notebook pra colocar aí. Esse tá no meu tamanho. É, já rodei isso aqui tudo já? Eu tô voltando. Pô, sabe o. Do aquele cara da empresa do ATL ah. É um notebook, não. O meu notebook comigo não tem, cara. Depende do notebook, ele deve ter um Dell também. Só que ele fez, já instalou em outra máquina. Ele fez um do de quem lá fez e não rodou. A gente não quer abrir. Okay. Bora, Queijão. Eu tô me ouvindo, ó. Tá te ouvindo também? Ele tá com o alto falante. Ah, tá. Tô te escutando, de boa. Só que tá hora de dar um corte. Tá, tá. Eu vou construir aqui um escudo. A nossa já tá uma bojica. Eu acho isso aqui mais divertido que a bojica. Não é que ele seja ruim, velho. Eu acho que não, senhor. Eles foram pra onde? Sim, mas o de mel. Aqui mesmo? Ele tá viajando. Ele tá viajando. E o outro tá treinando. Quase que tá o. Torneio de jogo. Pode. É, ele falou. Assim que terminar o torneio lá de fora. Que tipo de desafio? Que tipo de desafio? Desvantagem aqui, mas. Oi? Desvantagem aqui. Desvantagem aqui. Tem gente aí? Using a health potion. Tem, minha arma é. Tem, minha arma é. Olha lá, vem vindo atrás, ó. Tá aí embaixo aí, Feijão, olha lá. Cadê? Tá atrás desse carrinho aqui, ó. Olha lá, correu porque tá morrendo. Pode ir lá que tá morrendo. Pode ir lá. Tá virando cocó. Tá se revivendo. Ai, virei cocó. Destrói aí, Queijão. Vai, Queijão. Tá aí atrás da casa aí, ó. Tá se revivendo, Queijão. Vai lá, cara. Tá aqui, caramba. Não destrói a arma. Não destrói a arma. Não destrui nada, não. Não destrui nada. Ah. Eu quero isso aqui. Pode pegar o que você quiser. Pode pegar. Restoring some health. Tem um kit ali, ó. Tem um kit ali, ó. Ih,
direto. Tá vindo um cara aqui já. Eu não consigo pegar isso aqui. Time to go. Vai, já tá. Ainda bem que aqui não tem fogamento. Nossa, não tem pra fazer. Tinha um cara querendo subir aqui, ele se desistiu quando me viu, cara. É, falou, mas ele aqui. Não tá ali. É, casona dessa só tinha um baúzinho, bom. Mounting up. Eu já vou pra lá da. O cara ali, ó, tá ali, ó. Ah, mas é por meu, esse aqui tá lá. Ele tá dormente, régua. Dezenove players. Shot it again. Louco, velho. Cuidado, tio João. Vem pra cá, vem pra cá. Tem um cara tirando lá de cima. Tem um cara brabo ali em cima. Cara, não tem nem tempo de reação. Rapaz, eu não tenho um aqui. Tem outro cara aqui dentro.
É, ele tá com... Tinha uma arma verde ali, não sei o que aconteceu com ela, você viu ela? Não, mas... Tu gosta dessa daqui? Não, não, vambora. Tu gosta dessa daqui? Fica esperto com o cara lá, ó. Vambora, vambora, queijão, vambora. Vambora até fechar a save. Tá fechando já. Eita, eita. Vambora que não tá longe de lá. Tem dois ali ainda. Amarelinha. Eles não estavam aqui? Eles não estavam. Ah, tem gente lá. Fabiano Soares. Aquela arma grande. A gente construiu lá, ó. E a safe fechou lá, hein. Ah, tem um cara com martelo ali, ó. Cara ali, ó. Boa noite, Fabiano. Como é que tu tá? Vem, queijão. Vem, queijão. Vem, queijão. Vem junto, queijão. Vem junto, queijão. Tem um cara aqui com martelo. Tem um cara aqui com martelo. Ah, tô vendo ele lá. Fica dando eco. Dá pra conversar, fica dando eco. Será porque o controle. Deve ser porque é, na sala. Não sei, eu fico me escutando. E aí, Fabiano, como é que tá? Fabiano, digita esse comando aqui, ó. Ó. Exclamação. Vou dar um espaço. Você não dá espaço, não. Digita esse comando, ó. Tudo junto. Digita aí. Dá o follow. Ô, oh, tá errado. Não é em... Ver em inglês, tá? Ver em inglês. Não, tudo junto, Fabiano. Sem espaço entre a exclamação e o N. Tudo junto.
Você escreve tudo junto. Follow para interagir. 20. Vamos. Aonde? Marca aí, queijão. Marca aí, queijão. Marca aí, queijão. Guess I'll have it. It's an epic! Tá nervoso? Só faltava morrer também. Faltava morrer de umas bicadinhas agora também. Restoring armor. Cadê o queijão?
Virou cocó. Vou lá revivê-lo. Vamos ver se eu tenho coisa suficiente para isso. Esse comando é pra virar fã. É assim, ó. Ó. Esse comando só coloca a exclamação antes, ó. Notify. Sim, ó. Exclamação notify. Tudo junto. Ué, cadê o queijão? Caiu? Vou encerrar, aproveitar, vou encerrar. Valeu, moçada. Vou partir. Vou encerrar, queijão. Você sumiu do meu grupo, eu vou aproveitar e vou encerrar. Beleza, valeu, fui.